Menos de 2 horas longe do carro e quando voltou, o veículo estava sem o vidro desta janela e a bolsa que ele havia deixado no banco de trás havia sido roubada. O crime aconteceu no bairro Alto do Calhau, por volta das 8 horas da noite, em uma rua super movimentada. Saí para comer sushi, eram 8 horas da noite. Quando eu voltei, por volta de 11, o carro já estava arrombado. É uma rua movimentada, ali no Alto do Calhau. E estava movimentado no momento e simplesmente ninguém viu. O vidro foi tirado inteiro, ele não foi estourado. E levaram minha bolsa com alguns pertences pessoais. Segundo a Superintendência de Polícia Civil da capital, não há dados específicos relacionados a este tipo de crime, mas a prática dele é comum. Geralmente os autores eles buscam veículos estacionados em áreas com baixa iluminação e que geralmente fica um pouco distante do aglomerado de pessoas, vamos supor uma festa, está acontecendo uma festa, então ele geralmente arromba aqueles veículos mais distantes do local dessa festa, desse evento. O superintendente ainda fez um alerta para que os condutores previnam o transtorno. Procurar estacionar em locais que tenha uma movimentação de pessoas, iluminado, que seja iluminado, e que também não deixem objetos à vista dentro do automóvel. Michael disse que vai registrar um boletim de ocorrência e consertar o vidro do carro, que vai custar R$ 250. O prejuízo maior mesmo, na verdade, não foi financeiro. O prejuízo maior mesmo é emocional, porque a gente se sente impotente, a gente fica com essa sensação de humilhação mesmo, por parte da insegurança que a gente sente, né?